Shine bright up all night, we're never slowing down. Falling low, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Olá galera, acabamos de fazer um vídeo aqui, ó, falando dessa frutazinha aqui, ó, conhecido como a cereja do mato, né? É uma planta medicinal, coloca esses frutos. Seu Francisco, e aí, a galera tem que assistir o vídeo completo, se inscrever, deixar o like, né, e ajudar nós aí a conseguir nossos sonhos, não é verdade? É isso aí, meu amigo, ó, estamos aqui no pé de cereja do mato. Vou mostrar pra você aqui a fruta dessa aqui e o sabor que ela tem, o gosto que ela tem, viu galera? Vou provar aqui, mano, aqui pra você ver. Mas rapaz, gostoso, aí galera. O senhor vai deixar o seguidor com mais vontade de assistir o vídeo, né? Eita, meus amigos, gostou, viu? A casinha, a popozinha, a popa aí, olha. E ó, docinha, doce, galera. Dá doce pra da natureza, galera. Direto aqui, viu, galera? É isso aí, galera. Assiste o vídeo completo aí, deixa o like de vocês, se inscreve no canal, tá certo? Seu Francisco degustando. Show! Show, valeu, meus galera. Amigos. Olá galera, mais um vídeo pro nosso canal no YouTube, mais um vídeo pra você. Olha só galera, viemos aqui no final do sítio aqui, ó, dar uma olhada aqui. E olha só o que foi que o seu Francisco encontrou. Seu Francisco, vamos falar um pouco pra galera sobre essa fruta aí, que é muito conhecida aqui na nossa região, como a cereja do mato. É uma fruta medicinal, né? Tem vários benefícios pra nossa saúde, inclusive o senhor me disse que é muito bom pra fazer o suco, não é verdade, Dindim? É isso aí, João. Olha só galera, que fruta bonita, deliciosa pra nós fazer esse suco, viu galera? Fala de tudo que você pesar, você faz aqui, galera, dessa fruta aqui, esse suco, viu, galera? Olha só, galera, é verdade, viu? É verdade que o senhor Francisco falou. Olha só aí, ó, seu Francisco, como é que tá esse galho, né? Tá uma fastura, né? Tem mais pé ali, galera, vocês podem ver, ó, tem um pé grande pé ali. Pra quem não sabe, galera, ó, o nome dessa fruta aqui é conhecido como a cereja do mato. É uma fruta medicinal, ó, ela é gastroprotetor, antioxidante, antidiarreia, digestiva, anti-inflamatório, anti-alérgico, né? Pessoas que têm problema com alergia, essa planta aqui tem a capacidade de combater isso. É, combate a úrsula e é diurético. Seu Francisco, eu vou continuar aqui. Galera, a fruta contém fibra que também auxilia no funcionamento adequado da atividade gastrointestinal. Seu Francisco, inclusive, ela tem uma espécie de fibra, né? Que também auxilia no funcionamento adequado na atividade do gastrointestinal, né? Pessoas que têm esse problema, tá aqui a solução, não é verdade? É isso aí, meus amigos, viu? Daqui é o remédio adequado para o seu problema de saúde, né? Para fazer seu suco, para fazer seu medicamento. Está aqui a fruta ideal, viu, galera? Exatamente. Galera, ó, só para vocês terem ideia, essa frutazinha aqui, ela é muito importante como uma fonte de vitaminas minerais, tá certo? Ela tem essa capacidade de ser uma espécie de vitamina, se eu falar assim, minerais, composta de antioxidante. Olha só, é uma potência, viu? É uma potência e todos os benefícios para a nossa saúde, viu, galera? Para se alimentar, para a saúde, para todos os benefícios que a planta nos oferece, meus amigos. Seu Francisco, é verdade que daí faz o suco, oh, faz o sorvete, tira a polpa, né? Com certeza, galera. Se você usa aqui, você faz tudo dela, viu, galera? O suco, sorvete, tudo que você tem que fazer, você faz aqui dessa frutazinha aqui deliciosa, viu, galera? A galera fala que isso aí é comida de cobra, olha só. Isso é só ilusão do povo, né, galera? Mas aqui é uma fruta boa para você se alimentar, viu, galera? Galera, só para vocês terem ideia, essa frutazinha aqui, você pode comer ela assim, você pode fazer o suco, é comitiva, é digestiva, ela tem muitos mais benefícios. Depois a gente vai fazer outro vídeo, quando ela estiver bastante carregada, falando mais de outros benefícios. Mas hoje resolvimos fazer para vocês esse pequeno vídeo mostrando essa frutazinha aqui, conhecida como a cereja do mato. E aí, seu Francisco? Isso aí, galera, que fruta deliciosa, meus amigos, viu, galera? Galera, continuando o vídeo, vamos encerrar o vídeo agora, mostrar pra vocês aqui, ó, seu Francisco, ele não perde tempo, já tá colhendo mais. Seu Francisco, agora quando tiver a carga completa, a gente vai ter que trazer um balde, né, porque é muitos pés cereja do mato, não é verdade? É isso aí, viu, galera, tem que encher aqui e trazer um balde, não pra encher tudo, tem muita fruta aqui, viu, galera, pra nós, né, galera? Vamos mostrar aquele outro pé ali, seu Francisco, pra galera ver mais pertinho. Olha só, galera, aqui, ó.
como tá carregado, como tá bonito. Eu vou já comer umas aí. Olha só, vou mostrar pra galera aqui, ó. Ó, galera, tem mais esses pés aqui, ó. Pedi pro seu Francisco baixar. Baixa ali, você mostra pra galera ali, ó. Eita, meus amigos, só fruta deliciosa do nosso cerrado. Olha só aí, ó. Eita, amigo. Olha só que bonito aí, ó. Olha só que bacana, galera, ó. Vocês estão vendo? Aqui ainda tá amadurecendo, né? Daqui, seu Francisco, a 2 a 3 dias, esse pé vai estar mais carregado ainda. Então é isso aí, seu Francisco. Pega logo o balde aí, despela o que tem de tira, logo despela, deixa despelado aí, vamos levar tudo. É isso aí, vamos fazer suco, né, galera? Suco, né? Do almoço hoje, né? Almozinho, então o suquinho dessa fruta aqui cai bem que só, viu, meus amigos? Seu Francisco, eu ouvi dizer que o suco dessa fruta aí deixa o homem que nem um touro, viu? Eita, fica forte mesmo, que a fruta é deliciosa, amigo, deixa o cara potente. Eita, quando fala nisso, o senhor chega a se alegre, hein? Eita, amigo, muito bom, viu, galera? Valeu, galera, fique com Deus, que Deus abençoe vocês, até o próximo vídeo. Seu Francisco, corre aí, tá nem chuva, hein? É, vamos correr pra cá, nós vamos ficar uma corrida, né, Gustavo? Valeu, galera, até o próximo vídeo. Gotta keep this feeling, keep on breathing.